Bueno, no podemos remontar, pero... ¡Corre, que viene la malla! ¡Tío, chocos! ¡La saca un huevo! La malla está súper toca. Bueno, ya obviamente no. Joder, lo que tarda, chaval.
esta, mano. A bola de recheio. Aí ele pegava e ficava. Pegava a bola de recheio. Quem nunca? É. Quem nunca? Açúcar. Agora nem tem a compra do Lula. Cuidado, calma aí, calma. Eu tenho que entrar tirado na porta aqui. Tô usando muito esse negócio. Olha aqui. Olha aí. Só uma pergunta. Ah, só uma pergunta.